Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Clan Folk no nosso segundo episódio. E o pessoal tá trabalhando aqui, né, na medida do possível. Porém, né, este aqui é um jogo de preparação, né? Então, tudo que estamos fazendo aqui, né, tem como objetivo sobreviver ao inverno, tá? Que é um inverno extremamente rigoroso, tá? Que, por incrível que pareça, deixa aí o. Não em termos de temperatura, né? Mas em termos de dificuldade, deixa aí o nosso querido Frostpunk no chinelo, né? O inverno desse jogo aqui. É principalmente por causa da água, tá? Geralmente você perde nesse jogo por causa da água, tá? Não por causa de alimentação. Claro, porque você, né, morre primeiro por desidratação, né? Antes de morrer de fome. Mas vamos lá. Eu tô na sequência do episódio passado, estamos liberando ali várias construções, né? Eu já tô com a parte já de troncos já. E eu acho que eu já vou começar a fazer as paredes já de paredes de tronco, ó. Gasta 5 troncos para fazer cada parede. A diferença entre fazer parede de feno, parede de vime, né, que é os galinhos, ou parede de tronco e as outras paredes que vão vir mais para frente, é exatamente o fato da beleza, tá? De ser incômodo para eles ser uma parede de palha, ser uma parede de gravetos, tá? Então a parede de troncos aí ela já tem. Ela já é neutra, né, em termos de beleza. Então ela não afeta nem para baixo nem para cima, né, a beleza do local. Então vamos lá, vamos começar determinando uma área mais ou menos. Acho que eu vou pegar essa área aqui, ó. Que depois eu acho que eu vou abrir para cá. Já vou explicar por que que eu vou abrir para lá. Vou pegar essa área aqui, ó. Vamos fazer. Não conta, né? Um, dois, três, quatro. Aqui. Aí mais três. Um, dois, três de tamanho para cá. E aí puxo para cá, e aí, um, dois, três. Um, dois, três. Por que que eu tô fazendo assim? Ih, tinha uma toca de coelho aqui, ó. Agora que eu vi. Por que que eu tô fazendo dessa forma? E eu vou colocar a porta mais deslocada pro lado de cá, ó. A portinha de palha aqui. Por que que eu tô fazendo dessa forma? Porque o telhado, tá? Ele tem algumas especificações aqui na parte do telhado. Aqui, ó. O telhado de palha, né? De feno, na verdade. A diferença entre os dois. Aqui no caso, aqui quando o telhado de palha é colocado, ele consegue ter uma extensão maior. Então ele tem 3 de distância, o telhado de feno. O telhado de pedra, ele já tem 2 de distância. Eu acredito que o telhado de pedra, ele tenha mais isolamento térmico, tá? Mas como a gente ainda tá no verão, eu vou fazer o telhado de feno, tá? E aí eu vou puxar um bloco para fora do telhado aqui. Tá, isso fica bem mais visível quando a gente afasta a tela, dá pra gente ver os telhados, tá? Mas assim de perto assim, você não vê, a não ser que você marque aqui, ó, para mostrar os telhados, ó, tá vendo? Ou não mostrar telhados, ou mostrar o telhado quando estiver longe, que é essa opção que tá marcada aqui, tá? No episódio passado, acho que eu falei aqui da parte da felicidade, tá? A camada de ambiente, mas não é felicidade, tá? É a parte de ambiente, tá? Então, quanto mais para claro for a parte aqui de ambiente, mais agradável é para os colonos estarem. Tá? Então é isso. Beleza? E aqui no canto aqui a camada de vias é tipo um mapa de calor aonde eles estão andando mais. Tá? É isso aqui que significa essas pegadas aqui no chão, tá? É um mapa de calor da onde eles estão se deslocando. Vamos colocar um telhadinho aqui também para a parte da fogueira. Deixa eu fazer aqui uma parede aqui. Eu só não posso pôr muito perto, né? Se eu tivesse parede de pedra já me ajudaria. Já acho que eu vou esperar liberar a parede de pedra para eu cobrir a fogueira, porque se estiver chovendo e a fogueira tá do lado de fora, ela não acende. Tá? Então eu vou deixar eles construírem tudo isso aqui primeiro. Talvez eu precise de mais troncos, né? Vamos colocar aqui para cortar mais árvores, ó. Cortar essa área aqui inteira, que vamos liberar essa área toda aqui. Vambora. Bom, já tô acelerado aqui na velocidade máxima já do jogo. Eles vão construir toda a área de paredes aqui em volta, eu tenho comida para 3 dias ainda, então tá tranquilo. Então talvez seja interessante já começar a fazer a parte do piso, tá? O piso é a mesma coisa, tá? Se o piso for de terra, no interior ele dá menos 10 de beleza, no exterior ele é neutro. O piso de cascalho, no interior ele dá menos 5, e do lado de fora ele é neutro. Então vamos meter um pisão de cascalho aqui dentro, aqui, tá? Que a gente pode fazer também, ainda pode puxar esse piso um pouco mais para fora aqui, ó, e talvez pegar essa área aqui para a gente começar a puxar. Até aqui, ó. Aqui e aqui, ó. Puxar uma área assim, ó. Para eles começarem a se locomover por esse terreno aqui, tá? Porque o piso, ele muda a velocidade de deslocamento dos colonos,
Tá, então é importante aí um pisinho no mínimo, né? É, de chão batido aí, de cascalho, tá? Quanto melhor o piso, melhor o bônus de deslocamento. Fora isso, a gente liberou ali para produzir as picaretas para começar a mineração. Então eu vou vir aqui, vou começar a determinar aqui algumas ferramentas. Eu quero que esteja sempre disponível três machados, sempre disponível três picaretas. Dessa forma, tá? Eu não preciso colocar nada na fila aqui, tá? Porque a minha seleção aqui de construção automática já tá selecionada. Eu não lembro se eu expliquei bem isso no episódio passado. Eu acho que eu expliquei meio por cima, né? Mas quando você coloca aqui, por exemplo, para deixar, por exemplo, barbante, ó. Eu quero que sempre tenha, sei lá, 60 barbante aqui, tá? Eu não preciso pôr ele na fila, tá? Eles vão vir aqui, vão construir esses barbantes, vão construir essas ferramentas, tudo, tá? A flauta aqui também. A flautinha é para recreação. Eu tenho 5, 2, 4, 6 pessoas que tocam flauta. Então eu vou colocar 6 flautas aqui para deixar disponível para eles se divertirem, tá? Então não preciso mexer mais nada aqui, eles só vão vir, vou construir até ter a quantidade que eu especifiquei. Esse aqui do meio, que é o repetir fila de construção, ele serve, esses dois, na verdade, eles andam em conjunto, né? Que é exatamente isso, que é somar, né, a fila de construção e deixar ela repetindo sem parar ou colocar esperar até amanhã para que ele pare de produzir. Tá? Mas na maioria das vezes as ferramentas é bom deixar no automático, tá? Para ele sempre repor quando for necessário. Ó, acabou de liberar aqui para mim minerar cascalho, né? Então o que que eu posso fazer agora? Eu não preciso mais ficar fazendo isso daqui, ó. Eu não preciso mais ficar coletando pedras manualmente. Eu posso simplesmente pegar aqui nos serviços e aqui em minerar cascalho e ficar minerando essa área aqui, ó. Dessa forma, ó. Só que eu vou colocar alguém aqui com especialidade em mineração. Deixa eu procurar alguém que seja muito. Ó, o Dodge. Eu poderia colocar o Dodge para ser o meu minerador. Olha lá, eu coloco ele lá no topo, lá em cima. Da mineração, ele ainda gosta de minerar. Então ele vai fazer tudo. Vai minerar antes de fazer qualquer outra coisa. Tá? Então ele vai ser o nosso minerador aí, o Dodge. Tá vendo que tá esperando calcário ali para colocar no chão, né? Beleza, agora que eu tenho habilidade. Olha, ele começou já. Já tá minerando. Liberou a cama melhor, a esteira de palha. Já vamos colocar aqui para construir, melhorar a situação. Vou colocar aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. Por que que eu coloquei 11 camas? Eu acho que nesse episódio ainda consigo mostrar para vocês. Mas por enquanto fica o suspense aí. Ó, liberamos aqui outra coisa importante, que é a cama de animais. Tá? Eu acho que eu vou colocar os animais já para começar a dormir mais ou menos nessa área aqui, ó. Colada aqui. Depois a gente coloca um lugarzinho melhor para eles. Mas ele fica aqui na área de. Aqui, ó. Cultivo, ó. Cama de animais. Vamos determinar aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Quantos animais eu tenho? Só clicar aqui no selecionar, ó. Essa mãozinha aqui se alterna pros animais, ó. Então eu tenho três animais, ó lá. Um, dois, três. E aí eu fiz quatro camas, tá? Os animais, eles só vão dormir. Tá? Se tiver telhado. Então eu tenho que, no mínimo, colocar um telhado em cima da cama deles. Uma aqui, e uma aqui. Aí eles já vão ter onde dormir agora. Tá? Por enquanto eu ainda não vou fechar a sala nenhuma para eles, não. Tá? Mas eu só vou determinar ali um local para eles dormirem. Tá? A parte de escavar ali o cascalho, ela é infinita, tá? Eu posso ficar repetindo isso aqui infinitas vezes, ó. E depois, mais para frente, a gente libera a mina. Tá? A mina, aí sim, aí a gente coloca, pode colocar automaticamente para ficar minerando calcário, cascalho. Calcário, mania, né? Beleza, ó, já tem uma casa, já tem uma cama de animal ali. Agora é só aguardar eles construírem o restante. As camas já estão prontas. Essa toca aqui de coelho, o que acontece? Ela não vai sair daqui enquanto eu não mudar o terreno em volta. Então eu tenho que, no mínimo, tirar essa grama aqui, ó. Eu acho que eu tenho que tirar a grama aqui em volta. Eu tenho que tirar a grama de tudo em volta da toca do coelho pra ela sumir. Quer ver? Vamos ver, ó. Tirou aqui, não sumiu. Não su ah lá, não sumiu ainda. Aí, sumiu. Viu? Tem que tirar toda a grama em volta pra toca do coelho sumir. Agora vamos colocar aqui parede. Perfeito. Já tá quase fechadinho. Eles começaram pelo piso aqui, mas não tem problema não. É bom que eu já vou começando a delinear já os meus locais aí, né? De tráfego, né? Que depois vai mudar toda essa área aqui. Todas essas áreas aqui vão sair. Ó, as camas eu já posso até tirar, ó. É o X tá aqui, deleta. Então com o X eu saio deletando tudo aqui, ó. Perfeito. Ó, ainda tenho 154 troncos ali. Mas esses troncos, que esses tocos que ficaram aqui, ó. Igual eu falei no episódio passado, ó, posso remover, tá? E também remover os arbustos dessa área aqui, ó.
E aí eu já vou limpando toda essa área. Lembrando que cada coisa que você vai fazendo, que você vai acumulando, você vai liberando cada vez mais armazenamentos diferentes aqui, ó. Então eu já tenho, posso ter pilhas de tronco, ó. Tá vendo aqui, ó? Já posso ter o palheiro, já posso ter pilha de pedra, suporte de flauta, ó. Então eu tenho minhas flautas jogadas ali no chão. O que que eu já posso fazer? Posso colocar aqui dentro da casinha aqui, ó, um suporte de flauta. E ele vai guardar as flautinhas. Pilha de galho. Posso começar já também a guardar meus galhos, ó. Tá? Então aqui nessa parte aqui de construção de objetos fica todos os tipos de armazenamentos, ó. Montes de rocha. Tá vendo? Esse aqui é muito importante porque a rocha ela não acumula no mesmo local. Então fica uma para cada bloco. Só que com esse acumulador aqui eu consigo colocar várias rochas. Acho, se eu não me engano, seis, eu acho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu consigo colocar seis em cada um desses aqui, ó. Vamos ver se é isso mesmo. Olha lá, ó. Dois, quatro, seis. É isso mesmo, ó. Então agora, em vez de colocar um slot só para colocar rocha, eu consigo colocar seis em cada quadradinho agora desse aqui, ó. Olha lá, já começaram a armazenar já, ó. Ó, aqui eles já vão finalizar já o fechamento desse quarto aqui. Ele vai passar a ser um quarto. Olha lá, mudou. Agora é um quarto aqui dentro, ó. Eles estão reclamando que tá escuro aqui dentro, mas isso é importante porque eles não gostam de dormir no claro, a não ser que eles tenham o traço, né, de dormir no escuro, que eu acho que algum dos meus aqui tem, ó. Não, não, não. Aqui, ó, o bebê, o João, ele tem medo do escuro, tá? Mas ele vai ter que dormir no escuro, galera. O problema é dele, tá? Por causa de um bebezinho, ele chora aí a noite inteira, alguém pega no colo e balança. O problema é dele, né? O problema é de quem vai balançar o bebê. Vambora, vamos continuar aqui. Eu tenho agora a possibilidade de coletar argila, tá? Então aqui eu ganhei aqui, ó, coleta de argila, e eu posso pegar argila em volta aqui do rio, ó, do lago, na verdade, né? Essa coleta de argila é muito importante, tá? Coletar várias argilas porque a gente libera o armazenamento de argila, e depois mais para frente, quando tivermos ferro, que inclusive eu já deveria estar tá indo atrás, ó, liberou o forno de carvão, é muito importante também. Deixa eu ver se eu encontro ferro. Ó, aqui é ouro. Tá, por enquanto a gente não precisa de ouro, precisa achar ferro. Aqui, ó, isso aqui é ferro, ó. Já vamos ir atrás aqui de minerar esse ferro já, ó. Tá, para ter o minério de ferro para poder começar a brincadeira, ó. Liberei o piso de pedra. Liberei a parede de pedra. Lembra que eu tava esperando a parede de pedra para colocar aqui? Então agora eu posso pôr a parede de pedra aqui, ó. E aí eu coloco um telhadinho. Pode ser de pedra também, aqui, ó, em volta da fogueira dessa forma. E aí agora eu não vou ter mais problema se estiver chovendo. Eu vou continuar usando o fogão normalmente. Ó, o bebê tá lá dentro, ó, e deve estar tá com medo, né? Tá com medo do escuro, ó. Mas aí, como eu falei, o problema dele. O quarto é imenso, né? O maior quarto possível pra. Ó, liberou a pilha de minério de ferro. Vamos construir já uma aqui. Na verdade, eu preciso começar a fazer os fornos, né? Eu vou abrir mais um caminho pra cá, pra baixo de cascalho. Pra gente começar a ter um caminho por onde passar, ó. Três para baixo aqui, ó. Vamos descer até aqui, mais ou menos. E aí eu começo a separar as coisas aqui, porque determinadas coisas não podem ficar no relento, né? Então começar a cobrir os locais é muito importante. Dá também para colocar tochas no caminho, né? Por causa da escuridão, eles trabalham melhor no claro. Então eu posso vir até aqui em objetos ou construções básicas, aí eu posso colocar tochas, ó. Tá vendo? Posso colocar tochas dessa forma aqui no caminho, ó. Aqui e aqui por enquanto, ó. Daria pra pôr uma aqui também, né? Mas aí pegaria ali e poderia pegar fogo, né? Tirar essa área aqui, ó. Daqui. Perfeito. Aí a tochinha, ó, já tá iluminando, porque tá, inclusive, tá anoitecendo, né? Então já já eles vão dormir e amanhã a gente volta. Então, antes de passar o dia, deixa eu fazer aqui algumas considerações. O período da noite no dia, tá? É um bom período para você planejar a sua base, tá? Porque é o momento que eles ficam todos parados, né? Descansando. E aí você tem um bom tempo para poder planejar a sua base. Inclusive, eu acho que eu vou trocar esse esquema do banheiro aqui, porque demora muito para liberar, para nascer as plantas, né? É muito demorado. Então eu acho que isso aqui não vale muito a pena, não, viu? Talvez depois mais para frente eu aprenda alguma coisa diferente, mas eu acho que por enquanto não vale muito a pena, não. Eu acho que o ideal aqui seria eu colocar paredes mesmo, né? Disponibilizar aqui umas paredes de tronco. Vamos arrumar isso aqui, ó. Colocar umas paredes de tronco aqui, né? Fechar toda essa área e mudar esse chão aqui para um piso mais adequado, né? Poderia até ser piso de pedra já nesse banheiro aqui, ó.
piso de pedra decente e iluminação, né? Eles não gostam de lugar escuro quando eles estão fazendo as coisas. Quando eu digo as coisas, eu digo trabalhando e etc. Tá? Mas aqui no banheiro é as coisas mesmo. Vamos colocar aqui uma iluminação. Objetos, tá? Necessidades básicas aqui, ó. Tocha de parede, ó. Posso pôr ela aqui, ó. O buraco no chão, acho que ele não é inflamável, então não tem problema. Deixa eu ver aqui. Nenhuma, tá vendo? Inflamabilidade, nenhuma. A tocha de parede, tá? Se você colocar ela na parede de madeira, não tem problema, tá? O raio dela de ação é essa meia lua aqui, ó. Então não vai afetar a parede diretamente. Então dessa forma aqui eu vou ter já um banheirinho já melhorado já para eles. Né? Acho que aqui já ficou ok, ó. Inclusive começou a chover. Então vamos aguardar o próximo dia agora. Ó, amanheceu, ainda tá chovendo, estamos no dia 5 e reparem aqui que interessante, ó. A tocha, quando ela fica na chuva, ela apaga, tá vendo? As coisas não funcionam na chuva. Por exemplo, a fogueira aqui, ela vai funcionar, né? Porque tá coberto ali, ó. Se eu não tivesse coberto a fogueira, agora eu estaria com problema, tá? Então é interessante aí você cobrir a parte das suas fogueiras por este motivo. E aqui, o que que faltou aqui? Nada, né? Porque tem telhadinho aqui na lateral. Beleza. Eu coloquei eles para coletarem umas bagas aqui na parte inferior aqui, ó. Porque tá faltando comida, mas já já a gente resolve isso. Deixa clarear mais um pouco. Aí, perfeito. Já tá mais claro já agora. Tá mais tranquilo de trabalhar. Vamos lá. Deixa eu diminuir a velocidade aqui, que agora vamos entrar numa mecânica que já é meio conhecida nossa, né? Que é a parte de estocagem de comida. No jogo, como vários outros, né? Você estocar a comida em lugares mais frescos é melhor, tá? Vai manter a comida aí por mais tempo, comestível, né? Entre aspas. Ó, inclusive saiu ali uma comidinha ali. Eu acho que ele tá até comendo já, se marcar. Não, eu acho que ele só come quando ele tá no colo. Ele só é alimentado, só o bebê, tá? Então o que eu vou fazer? Eu vou usar essa área aqui pra gente começar a estocar os alimentos e outras coisas, tá? Dentro de montanha, se você não alterar o telhado e nem as paredes da montanha, ela sempre. Não, acho que é só o telhado da montanha. Se você não alterar o telhado da montanha, ela sempre vai ser mais fria do que a parte externa. Tá? Então já vou começar aqui colocando uma porta. Assim. Uma porta aqui. E aí vamos começar a minerar para a parte de dentro agora. Serviços, minerar. Parte interna. Vou começar aqui assim, ó. Eu posso minerar até 4 de distância sem o telhado cair. Tá? Para eu minerar mais de 4 de distância, eu tenho que deixar a parede. Tá? Então, toma cuidado. Aqui, por exemplo, eu minerei 4 aqui. Aí, se eu minerar 5 aqui, as paredes daqui do meio vão começar a cair. Ó. Esse meio aqui vai começar a cair. Tá? Então, toma cuidado aí com a distância dentro da montanha. Vamos lá, nós liberamos o forno. Deixa eu já colocar ele aqui para funcionar. Aqui, ó, forno de carvão. O forno de carvão, eu vou começar colocando ele aqui, mas talvez eu mude ele de lugar depois. Tá? Dá para colocar eles assim, ó. Colocar uns 5 aqui, ó. Deixar construir. E eu também posso colocar já também a minha mesa de açougueiro aqui, ó. Tá? Ela tem uma inflamabilidade média, então isso quer dizer que se a fogueira jogar fagulha nela, tá? Pode ter problema aí com pegar fogo no tronco aí do açougueiro. Então eu vou colocar ele mais ou menos. Deixa eu virar ele aqui. Eu vou pôr ele aqui assim, ó. Tá? Olha lá, o Dodge já tá escavando a montanha. Vamos acelerar aqui, ó. Ele escava até que bem, né? Deixa eu ver se já liberou aqui a minha parte de. Cadê? Não, não liberou ainda não. Pensei que tinha liberado a parte dos convidados. Achava que liberava no quarto dia, mas ainda não liberou ainda não. Olha lá, eles já estão abrindo aqui, ó. Ó, liberou aqui o meu tronco, tá? Eu não preciso configurar nada aqui, tá? Assim que eles forem caçar, eles já trazem para cá e esquartejam o bicho aqui, tá? Assim que construir a porta, aqui dentro passa a ser um quarto, né? Dentro da montanha e automaticamente também já começa a baixar a temperatura. Olha lá, a temperatura caindo aqui, ó. Caindo a temperatura. Aqui dentro tá 29 e lá fora tá 33, ó. Tá vendo? Dentro da montanha sempre vai ser mais frio. Liberei aqui os fornos, vamos colocar aqui carvão no automático, deixa sempre disponível aí 1.000 de carvão, tô nem aí, tá? Isso aqui vale para todas as estações de trabalho, tá? Então todas aqui já estão marcadas para começar a produzir carvão. Então tá tudo certo. Ó, já comecei aqui a produção de carvão, olha lá, tá? Reparem que para produzir carvão ele pede ali, ó, galhos, argila e tempo, né?
Os galhos são o que vira o carvão, tá? E a argila é o que usa para cobrir o forno, tá? Que faz essa redoma aqui no forno. E aí no final me libera carvão, aqui ó, carvão e cinzas de madeira, que depois a gente pode usar também, tá? É utilizada. Aí liberou para mim o letreiro de vagas, ó, isso que eu tava querendo. Vou diminuir aqui a velocidade, tá? E aí eu vou vir aqui, ó, já tenho a forja disponível também. O forno, na verdade, não é a forja, né? E com ele eu posso começar a produzir agora os meus lingotes. Eu vou fazer ele por aqui por enquanto. Eu vou fazer uns, acho que uns três, para acelerar o processo. Tá? Você pode fazer quantas estações de trabalho você quiser, tá? Não tem problema nenhum, não. Aqui, ó, letreiros, ó, na parte de objetos. Agora eu tenho disponível aqui o letreiro de vagas. O que que é isso? Isso aqui é o que vai trazer pessoas para a vila, tá? Eles vão se reunir aqui e vão ficar aguardando um local para se hospedar, tá? A partir do momento que eu der para eles o aval para se hospedar, tá? Eles vão utilizar o banheiro, vão comer, se eu não me engano, vão ir dormir e aí, dependendo do serviço que eles tiveram, eles vão me pagar assim que eles forem embora quando amanhecer. Tá? Então vamos colocar aqui prioridade alta, tá? Eu não comentei da prioridade 10 aqui, né, do jogo. Mas aqui, quando você clica aqui na prioridade aqui, ele fica com a exclamação aqui, que é para construir o mais rápido possível, tá? Então, já tá disponível aí. Vamos ver se eu consigo trazer alguém para cá hoje ainda, vamos ver. É, não teve jeito não, não veio ninguém. Eles só estão construindo aqui no dia seguinte. Mas agora, construindo esse aqui, me liberou mais alguns quadros, ó. Eu tenho a possibilidade agora, aqui nos objetos, nos letreiros. Agora eu liberei o posto de trocas, que eu vou pôr ele mais ou menos. Vamos pôr ele aqui assim, ó. Pôr ele aqui. E o posto de quadro de serviços, tá? Que eu vou pôr ele aqui, ó. Um pouquinho mais pra cá, tá? Isso aqui me dão agora a possibilidade de fazer trocas com outros clãs, quando vier um comerciante. E esse aqui de contratar trabalhadores. Então, ó, liberou a carne cozida. Já vamos aproveitar e colocar aqui a receita já da carne cozida. Deixa aí sempre umas 20 prontas. E aproveitar que eu já comecei a entrar aqui na área dentro da montanha, já montar aqui dentro aqui a parte de armazenamento de carne. Aqui, suporte para carne, ó. Começar a armazenar a comida aqui dentro. Acho que uns quatro suportes tá bom. A fruteira eu ainda não tenho, né? Eu preciso colher mais baixo. Ah, não, tá aqui a fruteira. Vou colocar aqui também a fruteira. Umas duas fruteiras. E aqui eu vou colocando as comidas por enquanto. Tá, também tá liberado o suporte de ferramentas. Colocar aqui por enquanto as ferramentas, ó. Uma, duas, três, quatro. Não, peraí, que vai dar ruim aqui, que vai pegar no. Aqui não pode nem aqui. Aí, duas de ferramenta aqui. Fazer mais algumas. Mais alguns suportes de ferramenta. Acho que aqui tá bom. Olha lá, eles vão começar a trazer as ferramentas pra cá, ó. Cabe seis ferramentas em cada um. Preciso pegar mais palha, ó. Vamos lá. Minerar não. Remover grama aqui, ó. Vamos começar a pegar essa grama aqui. Tá? Eu acho que já está liberado também a construção de armadilhas. Aqui, ó, kit de armadilha. Deixa sempre uns 5 kits de armadilha pronto. Tá? Aqui agora eu vou começar a ir atrás das carnes de coelho. Já posso também começar a me preocupar com o quê? Com as roupas. Também seria interessante, né? Aqui, ó, a área de roupas, porque a gente já está no meio do inverno, do verão. Tá? Então, a cada 10 dias muda uma estação. Tá, então vou colocar essa fabricação de roupas aqui por enquanto. Depois a gente vai achando uns lugares melhor para fazer as coisas, mas por enquanto eu preciso acelerar essas partes, tá? As roupas vão mudando de qualidade conforme você vai evoluindo, ó. Desbloqueou a armadilha porque eu fiz o kit. E aí como é que funciona essa armadilha? Eu venho aqui em objetos, ó, caça, e eu posso colocar essa armadilha aqui, ó, do lado da toca do coelho. Pode ser em qualquer lugar, tá? Quanto mais perto da toca do coelho, em volta aqui, qualquer uma vai funcionar. E aí eu posso sair colocando essas armadilhas e assim que for pego algum animal, né, o coelho for pego aqui, eles vêm aqui e pegam ele e levam para lá para mesa de açougueiro, né, esquarteja o bicho e ele vai me liberar couro e carne, né? E o couro eu posso mandar para cá pro suporte de peles. E aí isso aqui vai secar o couro e aí eu posso fazer armaduras com isso. Eu vou colocar aqui por enquanto, vou colocar dois aqui, ó. Ó, já tem uma pele aqui, ó. Já foi pego um coelho já. Olha lá, liberou a minha estante para peles, tá? A estante de peles não precisa estar tá num lugar refrigerado. Ó, já tá secando o couro aqui, ó. Vamos lá, objetos, armazenamento. Aqui, ó, estante para peles. Vou colocar aqui, ó, em volta aqui dessa área. Depois a gente vai fazendo os lugares certinho para eles poderem trabalhar. O ideal é que eu não
tirasse essa toca do coelho daqui, né? Vou liberar aqui, ó. Tá? Pra construir aqui, eles precisam de armadilha, tá? Então tem que aguardar fabricar mais. Olha lá, tá fabricando mais suporte de armadilha e agora ficou automático, porque ele vai repor a armadilha lá. Me liberou agora a parte de tijolo. E para eu fazer mais aqui, ó, eu preciso de mais argila. Liberou o jarro também, muito importante o jarro. Tá, vamos. Muita coisa acontece ao mesmo tempo, tá? Quando você joga na velocidade máxima, deixa eu até diminuir um pouco aqui, porque tá começando a ficar muita coisa uma em cima da outra. Né? Eu já quero finalizar esse episódio aqui, porque a gente já conseguiu evoluir bastante aqui, ó. E agora aqui, me liberou aqui algumas possibilidades, tá? Eu vou fazer aqui uns 10 jarros de argila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jarros de argila. E o tijolo, eu vou deixar sempre uns 200 disponível. E as telhas também. Vou deixar sempre umas 200 disponível, tá? A configuração é global, como eu expliquei para vocês. Então, todas vão ficar valendo, tá? Eles só vão colocar aqui e vai ficar produzindo automático, tá? A forja. Deixa eu ver se eu já liberei a forja aqui. Criação. Não, por enquanto ainda não. Eu tenho que produzir o tijolo primeiro. Depois que eu tiver o tijolo, eu posso fazer a forja. E aí eu posso começar a derreter os meus lingotes de ferro. E aí sim eu entro na era do ferro, que é muito importante entrar na era do ferro nesse jogo para você poder se preparar bem para o inverno, tá? Por enquanto a gente não chegou, estamos na metade do verão, então tá tudo tranquilo. Vamos acelerar aqui e esperar o próximo dia. Opa, pera aí que antes do próximo dia aqui, ó, o jogo já tá me avisando aqui, ó, que tem dois viajantes chegando, ó. Vamos clicar neles em cima, aí mostra de onde é que eles estão vindo. Olha lá, a Agnes está chegando aqui, ó. Vamos lá pro nosso primeiro viajante. Vai chegar aqui. Ah, o Christopher já chegou ali também. Como é que funciona aqui, ó? Clicou em cima deles, aqui, ó. Oferecer hospedagem. Alugar cama é 40, o máximo que eles vão me dar de dinheiro, tá? Pelas minhas acomodações atuais, se tudo der certo. Então eu vou oferecer aqui para ela aqui abrigo e pro Christopher também, ó. Pronto. Agora eu tenho duas pessoas aí que vão dormir junto comigo aqui nesse quartão aqui, que deve estar tá um fedor aqui dentro, porque não tem janela. Deve estar tá uma beleza isso aqui. Deixa eu fazer uma janela aqui dentro, porque senão esquenta muito também, tá? É importante que dentro dos edifícios não passe de 25 graus, tá? E você pode fazer isso de duas formas, tá? Colocando. Não, são janelas, são. É ventilação. Mas eu acho que a janela também serve para isso. Não, é só passagem de luz, só. A janela. Só passagem de luz. Então a passagem de ventilação, ela acontece pela ventilação, mas eu ainda não tenho aqui liberado ainda. Deixa eu ver o que que eu preciso para liberar a parte de ventilação. Vou ver aqui, tenho várias coisas já liberadas. Cadê? Aqui, ó, ventilação. Para liberar, eu preciso de pelo menos uma janela de palha, ó. Por isso que eu ainda não tenho a ventilação liberada, porque eu precisava construir uma janela para alguém falar assim, pô, se tem janela, pode ter ventilação, né? Então precisa liberar antes, né? Para que eles tenham a ideia. Agora é só aguardar. Ó, tá amanhecendo aqui o dia 7. Vamos ver quanto é que eles vão pagar pela estalagem. Eles acordaram aqui, a Agnes. O que você vai fazer, Agnes? Nada? Eles estão meio que aproveitando ainda a estadia aqui. Deixa eu acelerar o jogo. Vamos ver quanto é que eles vão pagar antes de ir embora. Ó, somando os dois aqui, deu 56. Deu 56, somando os dois, e eles já estão indo embora, ó. Então, ou seja, de 56 de 80, né? Até que não tava tão mal assim a estalagem, né? Então, beleza, já deu bom já. Vamos diminuir aqui a velocidade, tá? Esse aqui vai ser o último dia que a gente vai jogar nesse episódio. E tá chegando aqui mais uma galera, ó. De viajante tá chegando 3 e de comerciante tá chegando 3 também. Então vai ser bom que vamos conseguir observar. Ó, já chegou a Enriert aqui, ó. Que ela é comerciante, não é? Não, ela é trabalhadora. Ó, aqui, ó. A gente pode contratar ela por 33 por dia. É mais mão de obra, tá? Então é interessante. Vou contratar ela. O Murdo aqui também. Vamos ver. Eu não posso contratar ele? Talvez eu não tenha material. O que que é? Ele tá na hora de descanso. Tá esperando. Tá desempregado esperando. Tá, beleza. Temos aqui uma comerciante já, ó. Se a gente clica em cima, o jogo paralisa automático. E ela fica disponível aqui para eu fazer negociações. Então eu posso vender para ela minhas galinhas. Tá? Ou eu posso comprar dela essas mercadorias aqui, tronco e galhos, tá? Ela tem 200 de ouro, de dinheiro, na verdade, né? Não sei se é ouro isso aqui, deve ser ouro, provavelmente. Então, significa que eu poderia vender materiais que somassem 200, tá?
Que no caso aqui é tudo que eu tenho aqui, né? Se eu vender todas as galinhas, eu pego todo o dinheiro dela, mas só que ela leva as galinhas embora. Eu não tenho interesse nisso agora. Então é dessa forma que funciona o comércio no jogo, tá? E esse cara aqui eu queria contratar ele também, mas eu acho que eu não posso contratar mais de um. Tô com essa leve impressão. O que que é? É um banner de emprego para cada um? Não entendi. Deixa eu ver essa daqui, ó. Mais um comerciante, ó. Ele compra troncos, compra carvão. Ele tem 200 de ouro também, ó. Ele compra peles. Olha lá. Tá? Ele compra bastante carvão. Eu tenho bastante carvão. Mas, eu preciso pagar o pessoal, né? Preciso pagar quem eu contratei, ó. Acho que eu não tinha dinheiro, talvez, para contratar. Vou vender o carvão que eu tenho bastante já, ó. Vamos vender todo o carvão, que eu já tô produzindo mais. Tá? Eu fiquei com 203. Vamos ver se, opa, vamos ver se agora eu tenho dinheiro para pagar. Aqui, agora eu tenho, ó. Então, contrata esse aqui. Contrata a Isobel também. Tá? Então, eu tenho eles até. Durante esse dia inteiro, eles vão trabalhar para mim. Então, agora eu tô cheio de mão de obra. Tá? É assim que funciona o jogo. É dessa forma. Tranquilão. Agora eu tô cheio de mão de obra. Agora as coisas vão acontecer muito mais rápido na minha base. Né? E eu preciso agora pegar mais galhos. Olha, eles já estão indo lá pegar. E eu posso controlar, é claro, né? As habilidades deles aqui, ó. Tá? Então, por exemplo, eu preciso de gente que seja boa em pegar coisas, ó. Esses dois aqui não gostam muito de pegar, ó. Então eu vou tirar a opção de pegar dos dois. Tá? Esse aqui, como ele gosta muito, eu vou mandar lá para cima. Esse aqui eu vou tirar o cuidado, né? Mas não tá, não sei, não tá funcionando direito isso aqui, viu, mano? Essas prioridades, né? Acho que depois vai consertar. Mas vou mandar lá para baixo o que eles não gostam de fazer. E o restante eu vou manter dessa forma aqui. Eu só puxei para cima só o que é mais importante. Ó, por exemplo, aqui é caça. Esse aqui gosta muito. Esse aqui gosta muito de transporte, ó, né? Experiência aumentada em transporte. E vamos que vamos. Tá? Então, para finalizar o episódio agora, já estamos fabricando os nossos jarros. Eu acho que eu tenho mais um comerciante aqui, ó, para ver o que que ele tem de bom, que é esse aqui. Ele compraria blocos de tijolo, né? Compraria telhas e ele tá vendendo, ó, maço de aveia, feno, aveia e aveia, tá? A aveia, mais para frente no jogo, a gente consegue transformar ela, se eu não me engano, em farinha. Tá? E com essa farinha dá para fazer massa, tá? Para fazer pães, tá? Mas por enquanto vamos nos ater ao nosso momento atual do jogo, né? Que é exatamente onde estamos aqui agora. Eu posso fabricar arcos agora também para caça. Onde fabrico o arco? Deveria aqui, ó. O arco, vamos colocar aqui, sempre deixa aí uns três arcos disponível, né? Para começar a fazer caça, tá? Agora com o arco na mão, eu tenho a habilidade de caça, que é essa daqui. Aqui, ó. Cadê? Acho que só quando tiver o arco, tá? Quando produzir o arco ali, aparece ali a opção de caça, né? O serviço de caça, mas por enquanto tá tranquilo. Temos mão de obra, tenho dinheiro garantido pro próximo dia para pagar a diária desses caras, né? Cada um custa 33, então amanhã eu tenho dinheiro garantido para eles, tá? Essa é a parte econômica do jogo, tá? Para isso que serve o dinheiro no jogo, para você pagar a mão de obra, fazer trocas e tudo mais. Antes de finalizar, eu vou trocar o piso do quarto, né? Agora eu posso colocar um piso melhor, um piso de pedra. Ele me dá mais 5 de beleza dentro do quarto. Aqui e aqui. Aqui eu não coloquei, né? Tem que pôr aqui e aqui. E tem um detalhezinho que é a sujeira, né? Tá vendo aqui, ó? Tá sujo o chão aqui, ó. Tá dando menos 5 aqui. Como é que eu faço para mitigar essa sujeira? Deixa eu ver se eu já tenho aqui. Necessidades básicas aqui, ó. O tapete, ó. Então eu posso pôr um tapete aqui do lado de fora, que no caso isso aqui é um capacho, né? Eu ponho do lado de fora. É importante você pôr do lado de fora, que do lado interno ele dá menos 5, tá? E do lado externo ele dá menos 2. Só que você pode pôr dentro e fora, tá? Você pode pôr dos dois lados, não tem problema. Posso virar aqui, ó, e posso pôr dos dois lados, ó. Não tem problema nenhum. Vai ser até melhor que eles vão limpar o pé melhor na hora de entrar nos ambientes, tá? Por que que eu só tô trocando o piso e fazendo isso? Porque o capacho ele não adianta nada para piso de cascalho e piso comum, tá? Então é por isso que eu tô fazendo desse jeito. Então vou colocar aqui mais um capacho aqui, virado para cá, e mais um aqui virado para cá. Perfeito. Aí, temos um banheirinho decente, só que não tá coberto, né? Que vacilo. Construção, telhado, telhadinho de feno. Puxa daqui até aqui. Vou puxar dois de distância aqui para fora. Tá? Para cobrir o banheiro. Agora eles vão ter um banheirinho coberto. Perfeito? Olha lá o cara levando o neto dele no banheiro. Põe para fora aí, netinho. Perfeito. Beleza. Também, hein?
Evoluímos bastante nesse episódio, deu pra fazer bastante coisa. Vocês estão curtindo aí? Deixa aí o comentário, fala o que vocês estão achando do jogo, tá? O jogo promete, viu? O jogo promete. Ele já começou bem, ele já tem umas mecânicas interessantes. Imagina quando entrar aquela parte de assalto, né? Aqui na nossa vila. Caramba, o Douglas não tá nem aí, ele tá de cueca desde o começo, mano. Eu preciso começar a fabricar umas roupas aqui, ó. Para fabricar as roupas atualmente, eu tenho que primeiro fazer o saco, né? Então vamos fazer aqui o saco para liberar a receita. Vou deixar sempre 5 sacos pronto, tá? E aí eu posso começar a fabricar as roupas de saco. Elas são desconfortáveis, elas coçam, tá? As roupas de saco, mas elas protegem contra intempéries, tá? Então até você ter coisa melhor, a roupa de saco é uma boa opção, porque o Dougal, ele não tá nem aí, né, mano? Ele tá cabelo no peito, não tá nem aí. Perfeito, finaliza esse episódio por aqui. No próximo episódio a gente vê essa parte das roupas e provavelmente entraremos no outono. A gente se vê lá. Valeu, falou! Watching it end.